E aí, galera, boa tarde para vocês. Tô vendo que tem uma galera aí, beleza? Lucas e Gabriel, show de bola? Tô vendo que tem uma turma nossa que tá com dificuldade de entrar, né? Estão com uma bronca para entrar aí. É, eu vou tentar encontrar aqui o lugar onde a gente copia o link, porque eu já entrei na sala aqui e eu queria justamente isso. Ver onde é que tá o link para copiar para poder mandar para a galera aqui, porque. Vocês entraram pelo link da descrição, Lucas? Foi outro link? Ué, foi modificado. É, já tinha um link salvo aqui no meu Zoom. Eu Ah. só cliquei e já foi. Ih, caramba, pois então deve ter algum problema lá com a galera deixa eu ver aqui. Pessoal do. Pronto, Matheus e outra pessoa estão tentando entrar aqui. Eu vou tentar. Faz o seguinte, por favor. Arthur também está com problema. Lucas, copia esse link que você tem aí e joga lá no WhatsApp, por favor. Tem como fazer isso aí? Pronto, valeu. Não sei o que foi que aconteceu para poder, porque esse era um link que a gente sempre usava aqui. Deve ter modificado de alguma maneira, não sei. Deixa eu ver o que foi que, se eu consigo. Join a meeting, não. Opa, peraí, calma aí. Peraí. Não é aqui, não. Ok. A gravação, Meet Information. Ah, tá aqui. Copy link. Achei. Vou copiar também lá. Tá, galera. Certo, pessoal, acho que agora eu botei lá, porque não sei o que foi que aconteceu. Boa tarde, Isabela, que a gente não perdeu o acesso. E aí, Isabela, tudo na paz? Deixa eu ver se a galera vai começar a conseguir entrar. Ah, já é Eduarda, Matheus, Sansão. Pronto. Eu vou, inclusive, ver aqui se esse é o ID que é igual ao que tá lá. Deixa eu ver. Opa, Descrição. tá. Opa, e aí, Sansão, beleza? Beleza. Eu vou mudar esse link aqui que tá no WhatsApp do nosso, porque de alguma maneira ele foi modificado aqui. Deixa eu salvar. Pronto, já coloquei aqui o novo. Pronto, já temos aqui o link que está lá agora, está atualizado, porque o antigo não estava dando acesso a algum outro lugar, né? A galera estava com dificuldade para entrar aí. Pronto, chegando todo mundo. Então, sejam bem-vindos aí, Eduarda. Gabriel, Lucas e Isabela já estavam desde o princípio, Sansão chegou agora também. Matheus, maravilha. Thales, chegando agora também. Arthur, boa tarde. Sejam bem-vindos. O Francisco está entrando aqui agora também. E aí, professor? E aí, tudo na paz? Acho que sim. É, beleza. Beleza, grande Arthur. Vamos lá, vamos fazer com que fique, né? Deixando a Aninha entrar aqui também. E aí, show de bola. Aninha, boa tarde, seja bem-vinda. Só para confirmar o meu desespero, aquele negócio lá do histórico escolar é só para o técnico subsequente e o Proerro, né? Pois é, isso que eu quero começar a falar com vocês aqui, porque eu vi alguns infartos acontecendo, ou pré-infartos acontecendo ao longo da semana passada, mas é porque, assim, tanto o IF colocou um texto que não foi assim tão bem redigido, como houve mais uma ansiedade por uma leitura superficial do que propriamente um perigo real para nós mesmos, entendeu? Não vai nos atingir, meus queridos, não vai nos atingir. Deixa eu abrir aqui o site da escolinha de vocês para a gente acompanhar isso direitinho. Eu vi que Thaisa fez uma live no sábado, né? Para poder tentar dirimir aí para evitar que vocês fossem baixar o hospital. Aí ela fez uma live no sábado e explicou algumas coisas para vocês aqui, né? Deixa eu colocar aqui. Daqui a pouco eu respondo você aí, viu, Matheus? Ó, pronto, tá aqui. Essa foi a notícia que foi a origem do nosso quase falecimento, né? Ou quem sabe houve pessoas que faleceram e tiveram uma segunda chance por meio de um ressuscitamento.
Por que isso, gente? Porque o IF anunciou que essas mudanças no processo seletivo iria colocar, mudar de prova para escolha, não análise de histórico escolar. Né? E era um medo que muita gente tinha. Porra, como é? Isso já acontece na Paraíba e, como a gente viu na própria nota aqui, em outros lugares também do Brasil. Só que, olha o que o IF diz aqui. Tudo bem, na tarde dessa terça-feira, 13 de outubro, a Pró-Reitoria de Ensino do Instituto IF divulgou alteração nos critérios de classificação de participantes nos processos seletivos. Aí aqui onde é que é a origem da confusão. Primeiro, para os cursos técnicos subsequentes e integrado. A palavra integrado faz parte do nosso jargão, faz parte do nosso cotidiano, daquilo que a gente quer dentro do IF. Afinal de contas, vocês vão entrar para o curso técnico integrado, correto? Só que vocês vão entrar para o curso técnico integrado por meio do exame de seleção, que é o nome do concurso. Né? O nome do concurso que vocês vão fazer para ingresso no curso técnico integrado é o exame de seleção. Só que aqui, de fato, confunde um pouco para a galera. Né? Então, cursos técnicos subsequentes e integrado. Beleza, show de bola. Educação de Jovens e Adultos, Proeja 2020.2. Foi aqui que a pressão começou a subir, né? Foi aqui que a visão começou a ficar turva, foi aqui que vocês começaram a ver uma luz chamando vocês para o além. Aí começou a preocupação, começou o chororô e tudo mais. Luísa, seja bem-vinda, minha querida, boa tarde. Aí a gente chegou aqui, ó, considerando a possibilidade de realização das provas presenciais em decorrência da pandemia do Covid-19, a impossibilidade, né? Será adotado o modelo não presencial, aqui vocês já estavam se descabelando, de seleção através da análise do histórico escolar de cada... Cadê? Histórico escolar de cada estudante inscrito para os cursos técnicos subsequentes. Aqui começou uma nova segmentação para os cursos técnicos subsequentes. O que é o curso técnico subsequente? É aquele que vai cursar o indivíduo que já terminou o ensino médio e quer voltar para o IF para pegar um diploma técnico. Ele vai passar, em média, 2 anos dentro lá do IF, assistindo somente disciplinas técnicas, sem precisar de português, matemática, física e química, essa coisa toda. Então, já segmentou direitinho aqui. Para os cursos técnicos subsequentes, a seleção ocorrerá mediante a avaliação da média das notas das disciplinas língua portuguesa e matemática do ensino médio, lógico, já terminou o ensino médio, então vai valer apenas essas notas do ensino médio. Aí entra a segunda confusão, ou pelo menos um reforço da primeira. É a pá de terra que faltava para o defunto. Já para os cursos técnicos integrados Proeja, a seleção... técnicos integrados. Aqui foi que apareceu outra coisinha que deu para nós um pouco de nó. Ora, curso técnico integrado é aquele que eu vou fazer, né? Sim. Mas aí, Proeja, são aqueles cursos voltados para as pessoas que estão fora de faixa, a educação de jovens e adultos. Mas é lógico, ficou um pouco confuso. Porra, mas o que é que está fazendo aqui curso técnico integrado? Mas a nomenclatura do Proeja também é cursos técnicos integrados Proeja, entende? Aí, olha, a seleção ocorrerá mediante a avaliação da média das notas das disciplinas de língua portuguesa e matemática do último ano do ensino fundamental. Aí lascou tudo. Que aí você teve a certeza, né? Muitas vezes a pessoa teve a certeza aqui de que pronto, nos atingiu, em cheio, foi uma flechada, foi uma mirada no meio da testa, acabou. Não. O que acontece depois que eles vêm retificar aqui tudinho, tem duas coisas nesse comunicado que nos deixam tranquilos. Primeiro, as tags IFRN, subsequente, beleza, curso técnico subsequente. Educação de jovens e adultos, beleza, EJA. Só que tem aqui processo seletivo 2020.2. Gente, não existe curso do exame de seleção, ou melhor, prova do exame de seleção de segundo semestre. Não existe. Prova do exame de seleção é anual. É uma só. Senão seria exame de seleção 2020.1, 2020.2. Os únicos dois cursos dentro do IF que tem esse tipo de seleção semestral são justamente técnico subsequente e Proeja. Então, eles têm a versão primeiro semestre, que geralmente é o ano .1, e eles têm a versão segundo semestre, que é o ano .2. Então, o processo seletivo 2020.2 não abrange o exame de seleção. Tá? Não abrange. Veja que a palavra exame de seleção não está aqui, a expressão processo seletivo 2020.2, e tem outra coisa.
O exame de seleção que a gente vai fazer não é 2020, é o 2021. Nós vamos fazer o exame de seleção 2021 para ingresso no exame no IFRN 2021. Se isso não bastasse, a gente vem para esse bannerzão aqui, olha. Processo seletivo 2020.2, alterados os modelos de acesso discente, ou seja, dos alunos, adotada análise do histórico escolar. Aí, olha só, seleção para cursos subsequente em educação de jovens e adultos muda a forma de acesso. Acabou a nossa preocupação, tá? Acabou completamente a nossa preocupação. Esse comunicado não nos abrangeu. Agora, que nem eu escutei Thaisa falando na live de sábado. Isso significa, professor, que nós estamos completamente livres dessa modalidade? Olha, significa que não. Nós não estamos completamente livres dessa modalidade de escolha de alunos. Mas, como Thaisa bem falou, não é oportuno, porque o técnico integrado é o carro-chefe do IFRN. É o curso principal, é a razão de ser. O próprio surgimento, criação do IFRN enquanto escola técnica, ela surge no contexto de proporcionar para os estudantes de Natal da classe trabalhadora ensino técnico. Então, é o carro-chefe, desde sempre. Por mais que hoje o IFRN seja uma instituição também de ensino superior, hoje ainda o carro-chefe são os cursos técnicos. Não dá para fazer uma mudança dessa natureza, uma mudança tão brusca, tão abrupta, sem um planejamento de alguns anos. Se o IF sinalizasse que já estava caminhando para essa direção, tudo bem. Mas não há como supor, pelo menos de forma coerente, que eles venham a fazer essa mudança tão abrupta em virtude da pandemia, sabendo, inclusive, que a pandemia está caminhando para um maior controle aqui no Brasil. Assim, não dá para dizer que acabou, não dá. Mas dá para dizer que tudo está caminhando com maior controle. Houve um aumento do número de casos aqui no Rio Grande do Norte nos últimos dias? Houve, mas não foi um aumento efetivo. Uma manchete de jornal até colocou lá 440% de aumento dos casos da média móvel do Rio Grande do Norte do Covid-19. Mas é porque foram inseridos nos dados números que estavam para ser confirmados ainda desde abril. Teve morte em abril, em maio, em junho, e todos esses meses que não foram computados porque estavam sob investigação. Foram computados agora 111 óbitos, por isso que a média móvel foi lá para cima. Então, não condiz com a realidade atual. Pronto, nas últimas 24 horas, foram 4 mortos por Covid-19. Claro, é um número alto. A pandemia ainda está aí, ainda não está tá longe de estar 100% segura a situação. Mas as coisas estão caminhando para um maior controle e, muito possivelmente, em janeiro já estaremos com o processo de vacinação acontecendo. Então, nada indica que o IFRN vai abordar essa parte, essa coisa de análise de currículo para ingresso nos técnicos integrados, nos cursos técnicos integrados. Mas esse comunicado que está aqui na frente de vocês, pelo menos, não diz isso. Não diz que essa mudança abrange o exame de seleção. Isso não quer dizer que, se posteriormente o IF vier fazer um comunicado dessa natureza, ok, poderia, mas é algo que a gente não espera mesmo, de verdade. A gente acredita que vai haver a manutenção do processo de seleção por prova, por meio do exame de seleção. Show de bola? Então, essa aí é a primeira coisa que eu queria transmitir para vocês aqui, para que a gente pudesse. Eu sei que os outros colegas já falaram com vocês ao longo da semana passada, Thaisa já conversou com vocês no sábado, mas é necessário a gente fechar essa discussão e partir para frente. Alguém perguntou aqui sobre nossa volta. Vocês viram aí, o IAP transmitiu um comunicado. Dessa vez, sim. Eu já perguntei algumas vezes para vocês, né? E vocês disseram que ainda não tinha chegado, mas dessa vez deve ter chegado para vocês um comunicado, né? Beleza, Sansão. O comunicado sobre as datas, sobre o desenrolar do nosso curso. E vocês viram que o nosso curso está programado para finalizar no final de novembro, bem ali pertinho da data de publicação do edital do exame de seleção.
E aí, quando terminarmos o curso, para umas férias merecidas, vocês vão continuar treinando, praticando, fazendo essa quantidade aí de exercícios que é necessária nesse momento, esse tipo de coisa. Então, vocês vão continuar treinando, a gente vai ficar de férias. O contato entre nós não vai acabar, porque a gente vai ficar sempre se comunicando, estimulando vocês a continuarem firmes. E quando chegar um mês antes da data da prova, um mês antes da data da prova, nós voltaremos a ter aula dentro do horário normal de aula de vocês, tá? Nós voltaremos a ter aula. Eu não sei se a configuração, assim, dos dias, se todas as turmas serão reativadas, ou se vai ser reativada uma única e grande turma, porque a intenção do IAP é que essas aulas possam ser ministradas também na modalidade presencial para quem quiser ir. A gente espera que em janeiro, né, fevereiro, as coisas estejam bem melhores em relação ao coronavírus, mas quem quiser assistir a aula presencial vai ter essa possibilidade. O IAP já voltou com suas atividades presenciais para os outros cursos, os cursos de concurso, está seguindo todo o protocolo de segurança lá. Então, o IAP já está operando presencialmente em um nível muito reduzido da sua capacidade. E, então, tem condição de nos receber quando chegar lá para o mês de janeiro, de fevereiro e tudo mais. Mas a gente espera que até lá, inclusive, a coisa já esteja caminhando para algo muito melhor do que nós temos hoje, tá? Então é assim que a coisa se coloca. Não voltaremos para a aula presencial até o fim do curso em novembro, mas depois que voltar a esse mês final de aulas, que o IAP vai dar gratuitamente para vocês, aí a gente vai ter a possibilidade, para quem quiser, de ter aula presencial. Não vai ser aulão, sabe, Arthur? Vão ser aulas, mas claro, lógico, serão aulas de revisão. A gente vai fazer revisão de conteúdo programático nessas aulas que vem aí pela frente. Show de bola? Entendido aí, galera? Tranquilo? Show de bola, show de bola. Maravilha. Vamos lá, vamos se encontrar. Tomara que a gente possa se encontrar sem tanta restrição, né? Vamos lá, deixa eu colocar aqui para vocês o que, que nós temos hoje. Olha, a gente não teve aula na semana passada por causa do feriado, do dia das crianças, bintiga. Ego feguiado da Padroeira, do nosso Brasil, do nosso país, mas também é dia das crianças e vocês precisavam, né, tá aí brincar um pouquinho para poder divertir vocês, ganhar os presentes, né, abrir. Então, acredito que vocês devem ter aproveitado bastante. Então, na última aula que foi lá, há 15 dias, eu passei os temas 45 e 46. A gente analisou uma dissertação argumentativa sobre sedentarismo e eu passei a atividade 14 do Matriz de Transporte e eu quero dizer para vocês que hoje eu passo a atividade 15, mas já com uma mudança, porque eu conversei com o pessoal das outras turmas ao longo da semana passada e eles sinalizaram o seguinte, eu acho que deve ser o que vocês pensam também. Há uma dificuldade, não sei se a Aninha já tinha falado isso comigo uma vez aqui, há uma dificuldade por causa da ausência de um caderno de textos, né? A ausência de um caderno de textos impede que vocês tenham mais objetividade na hora de fazer a redação, porque tem que ir lá procurar, ir no site, aí vai que encontra um texto que não é aquele um texto bacana, que está tão dentro do tema assim, e perde tempo, e enfim. E quando vai escrever, acaba que fica um pouco desorientado. Eu pesquisei um caderno de texto para essa proposta de hoje, e a proposta número 15, que é a de agora, que vocês vão fazer essa semana, vai com o caderno de texto, tudo bem? Então, a proposta está na apostila e eu elaborei um caderno de textos para que vocês tenham ele como base na hora de produzir. Tudo bem? É sobre gestão da água. No final da aula, eu vou mostrar para vocês direitinho como é que isso vai acontecer. Show de bola? Então, 47, nós vamos hoje tratar os temas 47 e 48, vou passar a atividade 15, vou aproveitar para compartilhar logo com vocês aqui três redações que eu produzi com as outras turmas ao longo da semana passada, para vocês fazerem uma análise desses temas, enfim, que foram tratados. Se trata de, deixa eu ver, uma redação sobre o aumento do acesso à informação, mas a diminuição da capacidade crítica. Aí teve uma segunda redação sobre jeitinho brasileiro. E uma terceira redação sobre igualdade de gênero, tá? Sobre igualdade de gênero.
Então, deixa eu ver se esse da igualdade de gênero, calma aí. Isso, foram todas as redações que eu peguei na internet, num site aqui, que deixa eu ver qual foi o site que eu peguei, deixa eu ver qual é o nome. Temas de redação, Imagine, é o site Imagine. Peguei redações lá. Essa redação da internet, tá, foi a que teve uma maior dificuldade, por isso ela ficou com nota 60. Estou compartilhando com vocês neste momento aqui, deixa eu abrir o WhatsApp de vocês mais uma vez. Deixa eu tirar isso daqui. Pronto. Vou colocar aqui, ó. Tá subindo agora no WhatsApp de vocês a redação sobre a internet. Tá? Tá carregando aí. E tem duas redações, a do Jeitinho Brasileiro e a de Igualdade de Gênero, que foram redações muito bem avaliadas, avaliadas com 95. As duas estão subindo agora. A primeira já... Pronto, carregou as três. Então, tem três redações para vocês analisarem a correção que eu fiz. Foram redações que eu fiz, que eu peguei da internet. E eu vou compartilhar também uma redação que eu fiz, uma última redação, que foi essa produção... deixa eu ver qual foi o tema. Peraí, essa... Pronto, foi uma que eu fiz com três argumentos. Foi uma redação que eu fiz com três argumentos para a turma do fim de semana, para a turma avançada. E o tema é mundo pós-pandemia, tá? Mundo pós-pandemia e a questão dos eventos de massa. As dificuldades que existem hoje para a manutenção dos eventos de massa e como pode ser daqui para frente essa coisa dos eventos de massa. Então, tá aqui, essa é a quarta, essa última que eu vou compartilhar com vocês, foram redações, essa última foi a redação que eu fiz, tá? Foi uma dissertação argumentativa que eu produzi. Foi um artigo de opinião que eu produzi. Só está sem o título, confesso. Não fiz o título, não concluí o título. Mas vou compartilhar logo com vocês aqui. Mundo pós-pandemia. Tá. Mundo pós... Sem título é foda, né? Não, vou deixar... depois eu compartilho. Vou primeiro fazer o título. Depois eu compartilho com vocês essa última aí. Show? Vamos lá. Vamos para frente, então. Deixa eu ver o que eu vou compartilhar com vocês aqui. Qual é a tela que eu vou compartilhar? Não sei nem qual é a tela que está aí agora. Ainda é a tela do IEF, né? Ah, a tela do WhatsApp, agora a tela do IEF. Meu Deus do céu, olha que doido. Pronto. Deixa eu ver aqui. Vixe, tinha até um bocado de coisa. Tinha até um bocado. Rapaz, um bocado. Ainda bem que não tinha. Estava aqui só os amiguinhos do coração do peito e a minha criança tinha mandado uns beijinhos para mim aqui. Por isso vocês só viram isso. Nada de incriminador, então. Nada de incriminador. E Luísa tá aí, ó, os cabelos de Luísa voando com o vento. Inveja da bexiga aqui, só faz voar se eu ligar o ventilador. E ainda assim é bem pouquinho. Número 3. Aí. Pronto. Take my breath away. Só se for assim, só assim mesmo. Thales, Thales tá com dificuldade de entrar. Pronto, deixa eu botar aqui. Bota pra dentro, Thales. Deixa eu ver, olha só. Então, vamos começar com os temas 47 e 48. Tema 47 e tema 48. Coloca no caderno de vocês aí para eu poder apresentar esses dois temas para vocês. Vamos fazer bem brevemente para poder dar tempo de produzir a carta argumentativa, que é a intenção de hoje. A intenção de hoje é produzir uma carta argumentativa. Deixa eu ver. E aí a gente entra na próxima aula já com as revisões. Começa a revisão de introdução, desenvolvimento, conclusão. Essa coisa toda aí. E minha caneta, meu irmão. Porra, meu Deus, fecha minha caneta, mal daqui. Pegar aqui. Parará, papau. Eita, pois é, não, é, olha aí. Os elogios aí, é isso aí, Sansão. Sansão gato demais. É isso mesmo, Sansão. Show de bola. Tô dizendo. Galera é foda dos elogios. Vou botar aqui, ó. Tema de número 47. Tema 47. Bota aí no caderno. Acompanhamento, planejamento, plano de aula. Lá está, lá está. Lá. Pronto. Tema 47. Coloque aí, por favor. Vou botar no chat. Lei Geral de Proteção de Dados. Lei Geral de Proteção de Dados.
o eixo temático sociedade e a probabilidade de abordagem, eu vou te contar, vou botar como 3. Lei geral de proteção de dados. Para quem gosta de anotar, essa aula de hoje é a aula 32, aula geral 32 e a aula do módulo 6. Módulo 6, olha que lorota. A aula do módulo 3, essa é a aula 5. Aula 5. Tá? Hoje, dia 19 de outubro. E a gente vai de novo até as 15h45. Vou botar aqui módulo 2. Aula 05. Pronto. Show, coloca aí, ó. Lei geral de produção, proteção de dados, a sociedade é o eixo temático e a probabilidade de abordagem, 3. Ok? Gente, o que, é isso aí? Essa é uma lei que foi promulgada há pelo menos 2 anos, mas que entrou em vigor a partir desse mês passado agora, mês retrasado, mês de agosto. É uma lei que visa tentar proteger os dados dos cidadãos brasileiros do uso equivocado, né, do uso inadequado por parte das empresas. Vocês sabem que nós, quando baixamos aplicativos gratuitos, isso inclusive está naquele documentário da Netflix, o documentário recente da Netflix, chama a Dinâmica Não, o Desafio da Rede, o Dilema das Redes. O Dilema das Redes é o nome do... Exatamente, Lucas. O Dilema das Redes. Então, quando a gente baixa... mas essa não é uma novidade. Quando a gente baixa um aplicativo, um joguinho gratuito, para se divertir, e a gente aceita aquilo sem nem pestanejar, nós estamos dando autorização para que essas empresas que desenvolvem esses aplicativos tenham acesso a informações sobre nós, tenham acesso a vários dados sobre nós, dados sensíveis sobre o nosso comportamento na rede social. E aí, é falsa a ideia de que existem pessoas monitorando o nosso comportamento para saber o que a gente faz. O que existem são programas altamente inteligentes capazes de criar perfis do nosso comportamento, a partir do nosso comportamento, traçam o nosso perfil para poder guiar a nossa conduta, principalmente no mundo das compras. A gente tem lá um comportamento a partir da forma... Imagina só, meu. Olha que loucura. Até quando você está passando no Instagram por um post, você para no post e ali você demora um pouco mais do que os demais, você demorou, ao invés de passar rapidamente, você demorou uns 5 segundos ou 6 olhando aquele post, aquela informação foi interpretada pelo algoritmo do Instagram e a partir daquele momento eles compreendem que você tem uma tendência maior a ficar de olho naquele tipo de post, a clicar e a curtir aquele tipo de post, enfim, é essa a realidade que a gente tem. Tudo o que a gente faz, tudo o que a gente consome em informação na internet é interpretada pelos algoritmos e é criado um perfil, e esse perfil, essas informações são vendidas às empresas para que elas ofereçam para nós a propaganda altamente direcionada de produtos. E assim, na sutileza, a gente é levado a consumir esses produtos, entendeu? Luísa, estava querendo falar, Luísa? Ah, não? Ah, Bíblia, foi mal. Pensei que você estava fazendo... Estava falando aqui em casa. Ah, sim, tá certo, tá bom. Então, essa é uma realidade, sabe? Isso é o que acontece aqui em relação a esse tema, a tentativa de proteger os cidadãos desse uso inadequado da venda dos nossos dados para empresas de Big Data, para que essas empresas possam nos usar como produto a ser vendido para outras empresas, empresas que vendem, de fato, bens de consumo e tudo mais. Tá? Então, isso está correlacionado ao que está discutido nesse documentário, que vale muito a pena. Então, primeira problematização possível, a necessidade de regulação legal. Porque, inclusive, uma das coisas que nesse documentário se discute é que essas empresas são muito maiores do que países.
O rendimento bruto dessas empresas é maior do que o PIB de muitos países do mundo. Muitos, mas muitos. E olha que não é nem país pobre, não, viu? É maior do que o PIB de muito país, até que mediano. E essas empresas, elas têm muita liberdade para atuar transnacionalmente. Elas vão além das fronteiras nacionais e acabam não se submetendo a legislações específicas. E há uma discussão ética por trás disso, para que essas empresas, que não são maiores na prática do que país, não devem ser maiores do que os interesses nacionais, elas têm que se dobrar a uma legislação regulatória. Aí a discussão é, pô, mas a liberdade de expressão e a liberdade de iniciativa, não é iniciativa privada? Bem, mas existe um limite ético para isso, e já que a própria empresa não consegue vislumbrar esse limite ético, ela precisa ser levada pela lei a obedecer esse limite ético. Diga aí, Sansão. Estão pedindo para aceitar no grupo do WhatsApp. Ah, eu acho que era a Bia. Bia chegou agora aí, né? Ah, chegou agora. Pronto, Bia. Desculpa a demora, minha querida. Não estava vendo aqui o seu nome lá esperando, tá? Seja bem-vinda. Olha só. Então, a gente está falando aqui, Bia, dos temas, tá? Os temas, começamos pelos temas. Primeiro começamos tirando aquelas dúvidas que gerou quase infartos do IFRN, que não tem nada a ver com o que é conosco, com o exame de seleção. Aquelas dúvidas lá, ah, vai ser análise de currículo, análise de histórico. Não vai ser para nós, tá? E agora está aparecendo para você no chat aqui, ó, os temas que a gente está anotando, o tema 47 e tema... Daqui a pouco entra o tema 48. Aqui é a problematização 1, deixa eu repetir aqui. E daqui a pouquinho, vou lá no WhatsApp, eu já compartilhei algumas redações que foram produzidas ao longo da semana passada. Ou melhor, foram corrigidas, tá? Ao longo da semana passada. A necessidade de regulação legal. Aí a gente tem aqui, ó, a informação como produto. Tá? Que tipo de informação? Nós. O que diz respeito a nós, o nosso padrão comportamental na rede. Essa é uma informação valiosíssima, que é capturada por meio dos algoritmos, ela produz relatórios que são automáticos e permite às empresas gerar propaganda altamente direcionada com grande poder de sucesso para os consumidores específicos, que somos nós, né? A informação como produto e os algoritmos e a criação de perfis. Essa é uma discussão... Cara, olha, tem um livro que é um autor que eu gosto muito. Ele fez 3 livros muito legais. Começou com Sapiens, depois ele fez o livro Homo Deus e depois ele fez o livro 21 Lições para o Século 21. Esse terceiro está emprestado comigo meu já faz mais de ano. Vou perguntar para ele se ele não está interessado em me devolver. É, um dos livros tem essa perspectiva do fato de que os algoritmos conhecem a nós mais do que nós mesmos. Os algoritmos são capazes de antecipar comportamentos. E agora descobriu-se, então, que o algoritmo é capaz não apenas de antecipar comportamentos, ele é capaz de produzir comportamentos, produzir uma mudança comportamental, né? Inserindo uma ideia, essa ideia cria forma, cria uma existência por si mesma e passa a guiar o comportamento das pessoas, para você ver. Dizem, inclusive, que o terraplanismo, essa idiotice, foi uma das coisas que foi a forma de atuação desse tipo de procedimento algorítmico. Porque a ideia os algoritmos de busca, né, do Google, do Facebook, do Instagram, eles não reconhecem o que é mentira e o que é verdade. O algoritmo funciona meio como o cérebro humano. Nosso cérebro também é assim. A gente não tem condições de perceber se determinada informação por si mesma é verdadeira ou falsa. Se ela parece inteligível, ela já ganha ares de verdade. E se ela, além de inteligível, ela vier de encontro às nossas crenças, a chance dela ser replicada como verdade é maior ainda. Então, uma informação que é apresentada para nós, como muito bem apresentada, o Homo Deus fala isso também, Gabriel, exatamente, o Homo Deus fala isso. Eu acho que é exatamente porque o Sapiens retrata sobre o passado do homem, no Homo Deus ele trata a respeito do futuro, e o 21 Lições para o Século 21, ele trata um pouco da perspectiva presente. Então, essa coisa
das mensagens que nos chegam, que tem, são inteligíveis, a gente interpreta como verdadeiras e a partir do momento que elas concordam com nossas crenças, elas têm mais chance ainda de serem entendidas como verdadeiras. Então, a coisa, a idiotice lá do, da terra plana, dos terraplanistas, é justamente isso. Os caras se ancoram na forma como esse tipo de informação é perpetuada, é vinculada, principalmente associada a outros aspectos políticos, a essa coisa da existência da teoria da conspiração, de dizer que a Terra é redonda, é uma coisa que é uma invenção que incutiram na nossa cabeça, que existem pessoas que estão muito interessadas na propagação dessa mentira. Aí, o que é, de fato, comprovado cientificamente é o fato de a Terra ser circular, esférica, não uma esfera perfeita, mas esférica, é essa informação que acaba sendo tida como verdadeira, como fruto de invenção. Então, inverte-se completamente e as pessoas que acreditam no terraplanismo são, assim, estão desenvolvendo um grau estúpido o suficiente para poder continuar acreditando nesse tipo de bobagem, né? Nesse tipo de bobagem. O meme do Xandão, não vi. Pois é, Aninha, pode crer, viu? Não, é porque quem curte meme aqui na família é a minha esposa. Minha esposa está por dentro de meme com força. Vejo a internet, eu vejo o Instagram para ver para minhas fotos, essa coisa toda. Depois eu vou dar uma conferida. Xandão é. Vou dar uma conferida. Xandão. Xandão, o último herói da Terra. É ele que diz que a Terra não é plana. A Terra. Não, Terra é plana. Ele acha que ele concorda com a Terra é plana. Sim, mas ele diz, não, a Terra é circular, mas como se fosse uma pizza, é esse meme aí, é? Exatamente esse, professor. Ah, a Terra é plana, só que ela não é plana, ela é redonda, sabe? Redonda igual uma pizza. É isso aí. Entendi. Pois eu vi. É muita sabedoria. É um bicho meio patola, né? Não é um bicho meio bombado, ele? É, aquele cara lá que quando tiver acontecendo o apocalipse, pode contar com ele que ele vai estar lá. Ele só não pode correr muito para longe, então ele cai nas bordas, né, da Terra. Que bicho doido. Meu Deus. Pode crer. Não, a galera é foda. A galera inventa cada presepada. Meu. É o circo. Virou o nosso circo isso aí. Viu? Ó, fechamos com o nosso tema, número 48. Agora, 47, perdão. Agora vamos para o 48. E é engraçado que ele fala de um jeito como se dissesse assim, ó. Otário, né? Ô, idiota, como se dissesse, não, ninguém tá dizendo que a Terra é quadrada, a Terra é redonda, só que é como se fosse uma pizza. Aí os caras fazem os comentários dizendo, ah, onda calabresa, portuguesa, né? Ah, tô ligado. Tema 48, crescimento do comércio virtual no Brasil. Agora, sabe o que eu acho foda? Eu acho imoral, e isso eu concordo, sabe, bicho? Eu concordo com isso. Quando você, mesmo para esculachar, dá audiência para essa galera, é aí que está o perigo. Porque pessoas que têm propensão a acreditar nesse tipo de bobagem vão, por empatia, assimilar essa ideia e engrossar o couro. Acontece. Esses caras, os terraplanistas, vão dar entrevista na Jovem Pan, bicho. Vão dar entrevista no Pânico na TV, mesmo que seja um programa de chacota. Mas olha o que aconteceu com o Bolsonaro, que começou com um programa de chacota lá na Bandeirantes e hoje é presidente, né? O Bolsonaro, essa coisa do mito, começou como uma brincadeira, uma chacota lá da Bandeirantes, lá com a galera do CQC. E daí foi crescendo, deram voz pro cara. E achavam o seguinte, achavam que denunciar e fazer chacota com coisas que ele fazia, que é absurda para o cidadão comum, para o homo sapiens normal, fazer chacota com ele e denunciar esse tipo de coisa, ia fazer com que os brasileiros, de maneira geral, sentissem ojeriza a ele e hostilizassem ele e dissessem, não quero um cara desse para presidente. Mas aí é que tá. A galera esqueceu que uma boa parte dos brasileiros é machista, é homofóbico, é racista. Não é que votou em Bolsonaro só quem é isso, não. Significa que essa galera impulsionou o Bolsonaro, né? Impulsionou ele. E aí aproveitou que a esquerda fez um esperneio gigantesco, esperneou mais do que debateu. Foi um chororô danado que fizeram
e deram mais voz pro cara ganhar. O cara ganhou. Não tenho pena, sabe? Eu não tenho pena do cara ter ganhado, não. Não tenho pena de como é que um filósofo disse uma vez, o Luiz Felipe Pondé, ele disse, olha, a galera... Tem problema não, Ellen. Seja bem-vinda, querida. Boa tarde. O pessoal acha que, sim, que o pessoal quiser... a esquerda quiser discutir ditadura, se a esquerda quiser discutir homofobia, se a esquerda quiser discutir não sei o que com o Bolsonaro, vai perder na eleição. Porque não era o que o povo brasileiro, em essência, estava querendo discutir naquele momento. A galera queria emprego, queria comida, a galera queria saber coisas mais imediatas. Foi se tentar levar para uma discussão que é importante, pô, essas discussões são importantes, sabe? São muito importantes. Mas o povo foi para aquilo que um cara... Imagina, porra, a gente é do país, bicho, que Antônio Conselheiro, um cara todo barbudo lá, sem tomar banho, atravessou o sertão e conseguiu chegar ao número de mais de 30 mil pessoas e fundar uma cidade no meio de uma das regiões mais secas do Brasil, porque dizia e prometia justamente terra, pão, moradia, ferramenta, trabalho, e era isso. Os caras saíram das fazendas onde eles viviam para poder ir morar do lado do Antônio Conselheiro, pô. Você está num país em que o pessoal acredita no messianismo mesmo, ainda hoje, que o pessoal quer saber das eleições, quer saber dos seus de um benefíciozinho aqui e outro acolá. Aí o cara quer discutir coisas mais filosóficas para ganhar a eleição. Não ganha, né? Foi um grande lance, foi uma grande bobagem que aconteceu para o camarada estar hoje no poder, né? Também há que se fazer essa meia-culpa. Então, olha só, o tema de número 48, tema 48, crescimento do comércio virtual no Brasil. O eixo temático eu também vejo como sociedade, sabe? E também a sociedade, esse eixo temático aí. Eixo temático sociedade é a probabilidade de abordagem. Essa aí eu já boto como número 2. Vou botar como 2 aí. Eixo temático sobre sociedade, probabilidade de abordagem 2. Show? Beleza? Eixo temático, sociedade, probabilidade de abordagem de Deus. Olha só vamos botar logo aqui as duas problematizações possíveis. P1, a preponderância das grandes redes de e-commerce. Gente, essa situação do aumento do comércio virtual já era algo que já vinha há alguns anos ampliando-se maciçamente, né? No mundo inteiro. A melhoria da logística de transportes, a desburocratização das alfândegas em alguns aspectos para alguns produtos facilitou o trânsito internacional de mercadorias, né? Então, você compra hoje, por exemplo, alguma coisa, pô, é impressionante, um cabo de internet aqui, um cabo, não é um cabo de internet comum, eles chamam de mini HDMI, uma coisa assim, que eu fui lá na Alecrim, se você quer encontrar qualquer coisa, vá no Alecrim, se você não encontrar lá, e pode sair do Brasil, que você só encontra fora, né? Se você quiser, se estiver precisando de um fígado, vai dar uma chegadinha ali na 2, na 3, naquelas lojas ali, que você talvez encontre, se você não encontrar, você sabe quem tem, ó, o cara vai indicar alguém que tenha um para vender. É o Alecrim. Aí eu chegava lá e não via. Comprei na internet naquele AliExpress. Vocês já compraram naquele site AliExpress? É um chinês, né? Um site chinês. E os caras estavam vendendo. O mais barato que eu encontrei aqui no Brasil, desse cabo, foi 36 paus. Pagando frete, ele ia para 70, 80. Porra, o frete era mais caro do que o produto. No AliExpress, tudo saiu por 16 conto. Meu. Tudo saiu por 16 conto. Deu certo para mim? Não, lógico que não, que eu pedi o cabo errado. Mas só para vocês perceber que a coisa é muito simples, é muito fácil, é possível. Você compra hoje na internet absolutamente tudo. Televisão, você compra... você compra um carro pela internet. Né? Você compra um carro pela internet para você ver. Então, a facilidade é isso. Só que hoje, por causa da toda a questão logística e de infraestrutura, quem é que comanda o e-commerce é a galera das grandes redes, né? É a galera das grandes redes. Por isso você vê quem hoje
duas grandes empresas têm a preponderância do e-commerce aqui no Brasil. Você tem as americanas, as lojas americanas, que faz dobradinha, na verdade, é do mesmo grupo do submarino. Você entra no submarino, entra nas americanas, o layout é praticamente o mesmo. As buscas levam exatamente aos mesmos resultados. Os preços são exatamente os mesmos. O que muda é a cor, é vermelho até azul. Né? Então, o submarino e as americanas. E em aspecto mundial, mas com grande presença já aqui no Brasil, a Amazon também. Né? Então, as grandes redes é quem comandam essa distribuição, essas vendas pelo mundo virtual. Né? E isso dá traz uma dificuldade a mais para as pequenas lojas, para os pequenos empreendimentos presenciais, que tem que se desdobrar para poder entrar nesse universo, se valendo de ferramentas como, por exemplo, o Instagram. Veja que toda loja de qualquer coisa tem perfil no Instagram. Daqui a pouco, se já não tiver, até os traficantes vão estar tendo perfil no Instagram para poder divulgar a droga, porque é um uso generalizado, né, que se tem. Então, mesmo quem tem uma loja de esquina, tem um perfil no Instagram para poder tentar fazer com que o seu produto seja alcançado por mais pessoas. Né? Deixa eu ver aqui. Isso, o Lucas falou da Amazon. Helen, já comprei, foi a capinha do tablet, que chegou em menos de 15 dias, né? Show de bola. Pois é, e é coisa barata, né? Às vezes rolam as coisas baratas para caramba. Eu só comprei isso também, eu só comprei esse negócio. Agora demorou, viu? É um negócio para comprar e esquecer. Daqui a pouco chega na sua porta, esse cabo de cabo, que cabo? Como assim cabo? Eu já vendi, meu computador já não existe mais, já está incutido aqui no meu braço. Já é uma coisa que já, a tecnologia já virou, o negócio não chegava. Mas nem tanto assim, né? Demorou um mesinho. Livro por R$30 com frete de 5, não. Comprar um livro de 35. Ah, aí sim. É o mesmo sendo diferente, né? É o mesmo diferente. Pronto. Mas está acontecendo isso. Tem coisa que eu vou tentar comprar na internet. E eu estou querendo comprar uma fonte aqui, porque eu estou virando o tio dos passarinhos, tá ligado? Né? Eu boto já ali, eu compro fruta, já não é mais para a gente dentro de casa. Eu boto fruta ali para os passarinhos na varanda. Aí já comprei comedor, comprei um negocinho para poder atrair os bem-te-vi. Bem-te-vi não, como é que é o nome? Beija-flor. E eles estão vindo, né? Tem beija-flor, vem. Já tá saindo até porrada, às vezes, dos passarinhos lá. Ganhei de brinde e ganhei as brigas dos passarinhos. Aí, o que acontece? Eu tá querendo pegar uma fontezinha para botar na varanda para poder os passarinhos vir beber água. Daqui a pouco eu vou ter que me mudar daqui, porque eu vou virar isso aqui, vai ser um viveiro geral, assim. Que é muito louco. Sou o tio dos passarinhos já. Aí as fontes, eu já perdi até o assunto, meu. Aí as fontes é o quê? A fonte custa, sei lá, 50 pau e o frete é 150. Como assim? Eu vou ganhar o caminhão de brinde, meu? Ó, deixa eu botar aqui. Deixa eu ver. Fechamos aqui com a primeira problematização possível para poder acessar as grandes redes de e-commerce. E agora, a P2. P2. A publicidade direcionada. Para a gente fechar os temas. A publicidade direcionada. Show? A publicidade direcionada. Tranquilo, senhores e senhoras. Vamos lá. A gente tem aqui o que mais? Pronto, fechamos com os temas 47 e 48. Já compartilhei. Deixa eu ver. Certo, compartilhei redações. Beleza. Então, passei os temas 47 e 48. E agora a gente vai produzir uma carta argumentativa. Vamos nessa fazer? Produzir uma carta argumentativa. É o único gênero que falta, né? Eu acho que a gente já produziu aqui um artigo de opinião, já produziu aqui uma dissertação argumentativa com vocês. Já fiz os dois, já? Se lembram disso aí? Não lembra não, né? Deixa eu ver aqui. Ó, no dia 28 de setembro, a gente analisou um artigo de opinião sobre higiene das mãos. Só analisou. No dia 5 de outubro, a gente analisou uma dissertação argumentativa sobre sedentarismo. No dia...
21 de setembro. Compartilhei. Produzimos um artigo de opinião sobre fake news, no dia 21 de setembro. E no dia 14 de setembro... Não produzimos ainda a dissertação argumentativa, pelo menos não nessa sala. Mas como eu já compartilhei com vocês a dissertação argumentativa e a gente já analisou muitas dissertações argumentativas, vamos produzir uma carta argumentativa aqui? Fica mais jogo, tá? Porque é um que a gente não tem tido tanto contato, teve duas aulas, fizemos uma atividade só de carta argumentativa. Então vamos lá, vamos fazer aqui a carta argumentativa, deixa eu ver qual vai ser o tema. E tentar elaborar direitinho aqui toda a dinâmica para poder a gente ter um resultado sossegado aqui, tá? Um resultado tranquilo. Então, vamos ver aqui. Permitam-me, deixa eu primeiro mostrar aqui o caderno de textos e compartilhar, porque a atividade, vou passar logo a atividade antes que eu esqueça, pode ser que a gente chegue no limite do tempo e eu esqueça de passar a atividade, né? Deixa eu ver. Atividade de gestão da água, tá aqui. Vou abrindo aqui e vou compartilhar para vocês acompanharem aqui na tela. Pronto, tá aqui. Ó. O tema, gestão da água no Brasil. Isso tá na apostila, viu? O tema tá na apostila número 2. A problematização, gestão da água, o papel do cidadão comum. A diferença é que essa problematização aqui não tem uma pergunta problematizadora. Vocês vão fazer aí um texto dentro desse tema. O papel do cidadão comum na gestão da água. Tudo bem? Como é que o cidadão comum deve atuar para dar sua colaboração na gestão da água, que é uma situação crítica no Brasil hoje, apesar de ser um país com um potencial e um manancial hídrico gigantesco. A gente está passando por situações muito extremas relativas à disponibilidade de água. Então, olha só, o caderno de texto está aqui. Primeiro texto, onde está a água no Brasil? Um texto de mais de uma lauda. Na verdade, aqui, o texto tem praticamente duas laudas. Então, isso foi tirado da Empresa Brasileira de Comunicação, o site da EBC, tá aqui, ó, EBC. Então, eu peguei esse, não é o texto completo, é uma matéria enorme isso aqui. É uma matéria enorme. Então, eu peguei o trecho mais significativo, tanto que eu coloquei no final dele aqui, ó, o link para a matéria inteira, para quem se interessar depois dar uma conferida, tá? O especial da EBC sobre o tema, acessando o link a seguir, ebc.com.br, está aqui, especiais água. E aí eu peguei de uma outra fonte esse mapinha para ilustrar, é o mapa das bacias hidrográficas brasileiras, coloquei aqui do lado. Então, as bacias hidrográficas do país estão aqui representadas nesse mapinha e o texto fala a respeito de como é que está a distribuição da água no Brasil, onde está a água no Brasil. No texto 2, trouxe um fragmento, eu também peguei aqui, não foi o texto inteiro, eu peguei um fragmento. Eu peguei direto do site do Ministério do Meio Ambiente esses tópicos que representam os princípios fundamentais da Lei das Águas do Brasil, uma lei do ano 2000. Tá? Então, tem 6 princípios fundamentais da Lei das Águas para vocês terem esse contato aqui. Está aqui a fonte, ó, site do Ministério do Meio Ambiente. Tá? Aí eu vim aqui e tentei pegar algum texto de mais, assim, um texto com um teor mais jornalístico, porque aquele texto inicial é um texto mais de documentário, tá? Que é um fruto de um estudo. Esse outro é um marco regulatório, o 2, é um texto de característica legal. E esse aqui já tem essa pegada um pouco mais jornalística. Então, a situação do consumo e desperdício de água no Brasil já toca no problema. Os dois primeiros tocam na situação geral. Primeiro, a situação geral da disponibilidade de água no país. O segundo, a regulação geral do manancial hídrico do país. E esse aqui, os problemas que a gente tem de enfrentar relativamente ao consumo e desperdício de água no Brasil. Tem um gráficozinho, foi do próprio texto isso aqui, né? Eu peguei o principal e destaquei apenas o solo, o uso urbano, que é aquilo que diz respeito à maior parte da população brasileira. Então tá aqui, o uso urbano da água, a fonte tá aqui, EOS Consultores. E o texto 4, na verdade, são 3 charges, essas que estão aqui na tela, tá? O texto 4, são charges desse camaradinho aqui, que é o Arionauro, são charges muito bacanas. As charges do Arionauro têm tanto uma pegada social como uma pegada ambiental muito forte. Aí, além, são simplesinhas, são coloridas e tudo mais, bem estilo Turma da Mônica, mas que transmitem uma mensagem de forma muito simples, muito direta,
diretamente para as pessoas que estão envolvidas com os problemas que ele aborda, que ele discute. Então, tem essas três charges aqui. Então, esse é o caderno de texto da atividade. Vou compartilhar com vocês aqui neste momento. Vou pegar aqui no gestão da água, vou botar no WhatsApp, intensiva 2. Ok. Pronto. Beatriz está pedindo para entrar, né? Não, mas ela não está, não estou vendo ela aqui, não. Eu vou salvar. Ah, vou colocar aqui, Beatriz. Boa tarde, boa tarde. Eita, vou colar o link para você. O novo link, né? Porque o antigo deu PT, eu não sei o que aconteceu com ele, não. Professor... Diga. Era eu, mas eu já entrei. Ah, tu já entrou? Ah, para não ter as perdido, eu colei mesmo assim. Pronto. Para não ficar pela metade a informação. É mesmo, Bia, né? Que já entrou aqui faz altas eras já, né? Bora, Rubinho Barrichello, meu irmão. Diga aí. Que doido. Ixi, Maria. Bora, Rubens. Pronto, show de bola. Vamos lá, então. Já compartilhada. Ó, a atividade... É a do módulo 2, show? É a atividade 15, módulo 2 é aquela que trata justamente da gestão da água. Ela está naquela tabelinha do módulo 2, gestão da água, o papel do cidadão comum, o pseudônimo Hidra Fontana. Todos os pseudônimos absolutamente contextualizados, Hidra Fontana, ok? Pronto, agora sim, agora a gente vai poder com muita calma, tranquilidade, escolher um tema aqui para poder fazer a abordagem por meio de uma carta argumentativex. Tá aqui, ó. Olha onde é que tá aqui, ó. É esse aqui, ó. Pronto. Tá aqui. Pronto. Esse é o site aqui. Vocês conhecem esse site? Esse é um site com redações a torto e a direito. Muito tema. Por exemplo, vou abrir aqui esse do sedentarismo, o grande mal do século. Aí você abre e ele dá acesso a um link ou a vários links. Olha, tudo isso é redação que a galera fez. Só que aí é que tá. Olha só o slide aqui do lado. Aqui, ó. Olha como é que ele tem redação sobre esse tema. Muita. Só que aí tem um detalhe. Tem gente que assina esse site e tem direito a algumas redações corrigidas. Então, se vocês quiserem explorar aqui, depois vocês vão ver os planos e tudo mais. Mas as redações que eles disponibilizam não são corrigidas. Então, eu pego uma redação daqui, aleatoriamente, não tão aleatoriamente, eu tento ler um pouquinho para ver se pelo menos a gente não vai pegar alguma coisa. Professor, eles fazem simulados também. Fazem simulados também, né? Eles fizeram um simulado no dia desse que eu fiz do pro Enem, só que, tipo, eu não queria fazer o simulado todo, aí eu fiz a primeira prova. Sim. Aí eu fiz, tipo, mais pela redação, e a redação foi corrigida de graça. Pô, que legal. Pô, show de bola. Legal ficar de olho, então, nesses eventos deles, né? Porque o bom da redação é você ter o suporte de alguém que diga assim, olha, isso aqui tá bom, isso aqui não tá. Né? Quando você chega a uma prática, legal, você corrige, quando você faz, e você pega uma pegada autocrítica para poder, enfim, saber se sua redação está assim, se você está repetindo alguns vícios e tudo mais. Mas isso só depois de ter uma pessoa que tenha várias vezes conferido seu texto para ver se você teve realmente algum problema, né? Mas vale a pena, pô, ver isso aqui, dar uma conferida mesmo. Eu vou voltar aqui um link atrás e pegar um tema que a gente ainda não tratou. A gente já tratou suicídio numa redação, idosos no Brasil. Eu acredito que já teve uma atividade sobre idosos no Brasil, né, Sansão? Você lembra no começo aí? A galera teve, né? Show, beleza. Certo, agrotóxico. A gente já teve redação sobre agrotóxico. Deixa eu ver a galera falando aqui. Pronto, Gabriel, Lucas também. Desafios para a prática da lei. Vamos colocar isso aqui. É uma carta argumentativa, hein? Ó. A carta argumentativa, se a gente tiver, vai ser escrita para uma pessoa que implique alguma importância ou autoridade sobre um tema relevante. Não vai ser uma carta de broderagem, entendeu?
Vai ser uma carta, assim, que você vai enviar para alguma autoridade pública, algum prefeito, sei lá, algum senador, né? Enfim, se... É porque o cara fica... Depois que aquele senador apareceu com aquele dinheiro na cueca, quando fala a palavra senador, você já fica pensando em alguma coisa, tirar lá do fundo algum trocadilho para poder tratar, porque não tem como, né, meu irmão? O cara aparecer com aquele dinheiro na cueca, até com nota melada lá. 200 conto melada. O que saiu lá do fundo foi o dinheiro. Foi o dinheiro. É, não é verdade, né, meu? É. Não, é que esse senador deve ter o peito mais valioso de todos. Você não pode dizer assim, o peito não vale o peito de um senador, né? Porque se for o peito dele, e aí, R$50? Jesus Cristo. Então, olha só. Então, vocês vão ter que fazer uma redação sobre um tema que seja relevante, claro, mas para uma pessoa que implique em relevância ou autoridade a esse tema, sobre esse tema. Entendeu? Então, vamos lá. Olha só, expansão do agronegócio. Está aqui. Eu acho que a gente já pode ter alguma coisa, haja vista tudo o que está acontecendo no Brasil nesses últimos meses. Vamos falar a respeito disso aqui? Tá? E por que, que eu estou fazendo isso, meu Deus? Eu entrei aqui, não foi para escolher as redações para a gente corrigir. A gente não vai corrigir redações. Eu escolhi o tema para que a gente possa fazer a carta argumentativa. Então, o tema está escolhido. Eu posso falar um negócio rapidinho? Pode. Que também tem... Você sabe que também tem... Ai, caderno de textos aí, né? Ah, tem também aqui? Tem. Não sabia, ó, meu. Eu não sei onde coloca, na verdade, mas... Sim. Eu sei que eles têm caderno de textos de muito tema. Aí, quando você passa as redações, de vez em quando eu vou ver caderno de textos aí. Que coisa legal, é que sabendo disso, eu já podia até pegar e fazer o caminho inverso. Ver um caderno de texto e elaborar uma proposta de redação. Né? Que massa. É, muito bom. Eu tô vendo aqui agora os cadernos de texto. Tá conseguindo ver, tem, né? A extinção de línguas indígenas no Brasil. Tem, tipo, muito texto sobre o negócio. Que coisa maravilhosa. Eu vou explorar melhor. Eu tive, assim, uma exploração mais das redações, dessa parte que vocês estão vendo aqui. Eu explorei mais isso aqui. Uma massa. Vou dar uma conferida melhor nisso aqui. Tá aqui, ó. Polêmicas, inclusive, Aninha, eu acho que você foi uma das pessoas que mencionou. Eu tive essa... Eu fiquei sabendo dessa página no dia da trollagem que a menina fez a redação daqui. Ela tirou daqui essa redação. Que eu corrigi na quinta-feira, numa quinta-feira de noite. E uma pessoa achou aqui essa redação. Aí depois você já, se não me engano, você tinha falado para mim desse site também. E aí eu comecei a explorar. Ó. Eu vou colocar aqui o seguinte, vou colocar no Word, deixa eu tirar daqui, deixa eu tirar do compartilhamento. Nossa, 306 cadernos de texto, haja caderno de texto, haja texto. Deixa eu ver, vou abrir aqui um documento do Word, vou abrir um arquivo já com um cabeçalhozinho para a gente poder usar como base, então 2020. Aulas, deixa eu ver, aula número, pronto, 35, vou copiar isso aqui, estou copiando, colando, por uma questão de conveniência, vou colocar como aula 38, só a conveniência aqui de organização. Produção textual em sala, o tema é expansão do agronegócio e vai ser uma carta. Por que que eu não vou fazer uma carta do leitor? Porque eu precisaria ter um texto prévio para poder discutir. Né? Vou colocar aqui a aula 05, ok. Pronto, agora sim, deixa eu compartilhar com vocês a tela. Legal, Aninha. Obrigado pelo link aí. Vou dar um confere, sim. Ó. Pronto. Estou colocando aqui a tela para vocês. E vou atualizar isso aqui. Então, tema: expansão do agronegócio. Ah, e aí a gente tem problematizações possíveis. Eu tenho que pensar aqui uma problematização, mas eu vou dar o blackout já já para a gente começar a fazer isso aqui. Vou tirar isso daqui, vou colocar, vou deixar isso aqui tudo pianinho, ok,
projeto de texto, vou deletar, porque não é agora, não vai caber para nós isso aqui. Por enquanto, vou deixar dois argumentinhos só, vou tirar esse terceiro argumento. E síntese, beleza. E vou deletar a redação comum toda. Show, tá aqui. Então, a nossa base, expansão do agronegócio. O que, que eu vou fazer, gente? Vou dar um blackout aqui para poder produzir essas duas problematizações para a gente selecionar qual delas vão ser a base da nossa produção textual. Show de bola? Vou deixar o chat aberto, o chat ligado aqui para poder saber quando vocês falarem alguma coisa comigo aqui, tudo bem? Deixa eu dar um blackout aqui na tela. Olha, minha gente, deixa eu voltar aqui. A carta... Professor, ali é os agropecuaristas que atuam, né? Isso, exatamente. Obrigado, querido. Isso mesmo. Beleza. Show de bola. Ó, a carta argumentativa não tem essa coisa de uma tese no modelo de um artigo de opinião, porque você cumpre com um propósito quando vai fazer o seu texto, né? Qual é a finalidade que você pretende atingir? Qual é o objetivo que você pretende alcançar? Então, a carta argumentativa tem essa característica. E aqui eu coloquei as duas coisas. A nossa carta vai ser direcionada ao ministro Ricardo Salles, do Meio Ambiente, e o objetivo dela é exigir uma ação mais efetiva contra os agropecuaristas que atuam criminosamente para a expansão da fronteira agrícola. É uma temática em curso no Brasil hoje, que inclusive tem ficado mais quente por causa do que tem... Da forma como o governo atual permite que determinadas coisas aconteçam sem que haja punição, tem ficado literalmente quente, né? Porque a galera tem tocado fogo em tudo que vem pela frente. Então, tá aqui. Essa é a nossa carta argumentativa. Pelo menos é o que a gente pretende. E eu vou dar mais um blackout aqui para poder fazer o projeto de texto. Claro. Quem for tendo, não, talvez não seja o momento... Mas quando terminar o projeto de texto, aí eu venho para poder perguntar efetivamente sobre dúvidas, sobre comentários, sobre alguma ressalva que vocês tenham, e assim a gente começará a fazer a redação de fato. Show? Beleza? Eu vou dar o blackout de novo aqui, tá?
ok. Tem dias que o vocabulário flui melhor, tem dias que o vocabulário não flui muito. Acho que eu estou no meio do caminho aqui, porque eu me vi usando, às vezes, algumas expressões que eu mesmo considero um pouco clichês, e me vi também, às vezes, repetindo palavra, e talvez isso tenha acontecido aqui. Isso é um projeto, e veja que até que ficou um projeto bem extenso, não é o recomendável. Há aqui uma tendência de se escrever muito para cada tópico frasal. Né? Tem um, olha só o tópico frasal do parágrafo argumentativo 1, ficou três linhas, praticamente. Né? Então, não é recomendável isso aqui. Isso mesmo, Lucas. Aí, para a gente usar assim, no texto, desse jeito aqui, MMA, precisaria colocar aqui também, ó, o uso da estrutura fiscalizadora do Ministério do Meio Ambiente, aí, entre parênteses, MMA. Como aqui é só o projeto de texto, não tem problema, isso aqui é só o projeto de texto. Mas não é, na redação propriamente dita, se a gente for usar o Ministério do Meio Ambiente e depois quiser usar só a abreviação, aí a gente vai ter apenas o MMA. Né? Ok? Só a abreviatura. É MMA. Show de bola? Aí, olha só. Vamos lá. Deixa eu botar aqui. Vamos para o texto propriamente dito. Alguma dúvida, algum acréscimo, algum comentário? O que vocês me dizem aí? Professor, tá me escutando? Essa última sexta-feira eu fiz uma prova de redação de artigo de opinião com a temática Quanto Vale Meio Ambiente? Sim. Aí eu decidi falar exatamente sobre as queimadas. E uma coisa que eu acho muito interessante que eu coloquei no meu texto, foram duas, na verdade. A primeira foi sobre o governo federal reduz verbas para brigadas de incêndio florestal em 58% em um ano. Tipo, colocando... meio como se eu estivesse queimando, sabe, o governo? Entendi. Então, e a outra que eu coloquei também foi sobre os animais resgatados. Porque fala muito sobre isso, que 1.854 animais silvestres foram resgatados de março a julho de 2020 por causa das queimas florestais. Sim. Então, acharia interessante um pouco colocar tipo, esse tipo de consequências. Sim. Tá dentro do, escopo aqui, tá dentro da lógica. O porquê que deve ter esse tipo de ação mais efetiva do Ministério do Meio Ambiente, tá dentro desse escopo, tá? Vamos ver se a gente foca aqui, nesse caso em particular, no projeto, eu decidi focar nos dois eventos principais que demonstram a necessidade de uma atuação mais efetiva do Ministério, que são justamente aquele primeiro momento de crise na Amazônia e esse momento agora de crise no Pantanal. Então, cada parágrafo vai abordar esse aspecto aí. De repente, poderia ser algo como um exemplo, essa coisa da diminuição da verba para a brigada de incêndios, poderia funcionar. Os dois que você usou aí, com certeza, poderia funcionar como exemplo para incorporar um argumento desse aqui, tá? Seria. Então, vamos Beleza. Lá. Show de bola, meu querido. Olha só, eu não vou dar o blackout agora porque eu quero já, junto com vocês, fazer essa primeira parte que é mais estrutural, mais objetiva, que não é de conteúdo especificamente, mas é de forma da carta argumentativa. Estou aqui com o meu cursor piscando aqui, tá vendo aqui? Ó, o cursorzinho está na esquerda. Vou dar uma tabulaçãozinha para poder colocar a primeira estrutura da carta argumentativa. Queridos, é o ministro Ricardo Salles quem vai receber essa carta. Ele é ministro de Estado, mas ele não se encaixa em nenhuma daquelas autoridades que recebem uma carta e são tratados como excelentíssimo. Porque quem é que deve ser tratado como excelentíssimo? Presidente da República, presidente do Congresso Nacional, presidente do Supremo Tribunal Federal. Ele é ministro de Estado, então fica tão somente isso aqui, ó. Senhor ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles. Senhor ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles. Se eu pusesse só senhor ministro Ricardo Salles, também daria certo. Inclusive, ficaria mais objetivo. Senhor ministro Ricardo Salles. Certo? Poderia
ser isso aqui também. Inclusive, vou deixar esse. Senhor Ministro Ricardo Salles. Claro, opa, olha só o que está passando batido aqui. O que é que está passando batido aqui? Cabeçalho com a cidade e a data. Então, vamos lá. Estou escrevendo da minha cidade, a cidade em que eu moro. Eu tenho dúvidas quanto a isso. Eu poderia botar assim, porque nem, vírgula, 19 de outubro de 2020. Mas, como a maior parte das correspondências daqui são de Parnamirim, então é daqui que eu vou colocar. Tá? Mas onde moro é um NEM. Eu não sei se vocês moram em NEMs. Existe mais de um NEM aqui na área de Natal. Que nem é Natal, nem é Parnamirim, nem é Natal, nem é Macaíba, nem é Natal, nem é São Gonçalo, nem é Natal, nem é Extremóis, nem é Natal, enfim. Aonde que tiver uma ligaçãozinha que tem... É um limbo, né? Mas tá aqui. Parnamirim, 19 de outubro de 2020, senhor ministro Ricardo Salles. Agora sim, vou dar um blackout para começar aqui, beleza? Lá vai. Professor, o Salles dele é com dois L's. É, tipo, na prova, tiraria ponto isso? Oi, é Ana. É porque, tipo, eu vi aqui o nome, eu pensei, ah, Ricardo Salles é com dois L's, eu tô pesquisando pra ter certeza, e realmente é. Ah, mas, tipo, é? Não tô nem aí pra isso, assim, não era pra corrigir nem nada. É porque, tipo, na prova eles vão colocar o nome, certamente. Sim, né? Sim, porque sim. Vai estar lá. Então, tipo, se a gente errar, eles vão tirar ponto? Eu acho que ficaria como uma desatenção, sabe, Aninha? Inclusive, eu botei aqui, ó, Salles com dois L's e não botei pra cá. Eu acho que casaria com uma desatenção. Talvez se não fosse uma coisa assim, ah, só foi esse o erro de, sei lá, ortografia, se a gente pode dizer assim, talvez não tirasse. Mas se isso, junto com outras coisas, começar a acontecer, esse é mais um elemento que faria com que eles olhassem e dissessem, pô, essa pessoa está desatenta fazendo esse texto, entendeu? Então, foi bem observado isso daí, bem observado. Inclusive, nome em inglês, por exemplo, que às vezes a gente tem dificuldade para poder fazer a grafia correta, mas se esse nome já estiver dentro de um caderno de texto, de alguma maneira, colocar errado pode indicar uma falta de atenção mesmo também. Show? Entendi. Então, por isso que eu perguntei, porque... Se eles não colocarem o nome, obviamente não vai tirar ponto, eu acho. Isso, né? Mas, é. Exatamente. Se eles disserem só assim, olha, diga aí, se eles dizem assim, vocês precisam, é um texto que fala sobre finanças, então eu quero que vocês escrevam uma carta para o presidente do Banco Central e não diz o nome, o cara não tem nem sinceramente, não tem nem obrigação, a menos que ele seja contador ou, sei lá, até mesmo do ramo para valer, não tem obrigação de saber o nome do, né, do presidente do Banco Central. Pronto, ministro, escreva aí para o ministro do Supremo Tribunal Federal, na época que era o Ricardo Lewandowski, era presidente, escreva para o presidente do Supremo Tribunal Federal, aí a minha orientação é até a pessoa colocar assim, excelentíssimo senhor presidente do Supremo Tribunal Federal, e sem colocar o nome, entendeu? Porque aí você não se comprometeria com a pronúncia. E não seria uma obrigação, seria até uma falta de sensibilidade exigir o conhecimento sobre determinadas figuras. Mas uma vez colocando lá, realmente, pode ser tido como uma falta de atenção, como foi esse caso aqui do Salles com um é só. Colocar aqui, pronto. Vou blackout aqui de novo.
vamos lá, vamos dar uma conferida. Eu quero que vocês me ajudem se identificarem qualquer coisa que possa valer um comentário aqui e algum tipo de avaliação. É, temos aqui o nosso cabeçalho com cidade e data. Temos aqui o nosso vocativo, a saudação inicial com o pronome adequado, com o cargo e com o nome do ministro. E temos aqui o nosso primeiro parágrafo, o parágrafo introdutório, que tem a finalidade de contextualizar e apresentar a demanda, o pedido, a solicitação, né? Enfim. O que é que temos aqui? Isso ia me causa devido ao pronome relativo que? Pronto, vamos lá, vamos lá. Maravilha, Lucas! Coisa boa, isso mesmo. É, exatamente, a Aninha também identificou, show de bola. Isso, exatamente, está perfeito, perfeito, perfeito. É com grande preocupação que escrevo para Vossa Senhoria, então o vocativo mais uma vez aqui, ó, está aqui o vocativo, é com grande preocupação que escrevo para Vossa Senhoria, uma vez que, exatamente, botaram quente aqui, viu, me causa grande tristeza perceber o quanto a imagem do Brasil no exterior se desgastou ao longo dos últimos meses, diante das tragédias ambientais em curso na Amazônia e no Pantanal. Valeu, Aninha, valeu, Lucas. O que eu quero dizer para vocês aqui a respeito desse primeiro período? Quando a gente vai escrever carta, preocupações, duas principais, a tendência de sempre usar uma coisa para vocativo, tá de verdinho, fica mais fofo, vocativo, certo? A gente tem que sempre buscar o contato com o nosso interlocutor. Então, é com grande preocupação que escrevo para a Vossa Senhoria. Já tem o vocativo aqui, ó, tá? Já tem a invocação do nosso interlocutor, do nosso destinatário, mas eu volto a usar aqui no primeiro parágrafo. É com grande preocupação que escrevo para a Vossa Senhoria, uma vez que me causa grande tristeza. E aí, esse me causa, tá, é a primeira pessoa apresentada, né? É a segunda preocupação importante que a gente tem que ter quando está produzindo nossa carta argumentativa, o uso da primeira pessoa, tá? Então, é com grande preocupação que escrevo para a Vossa Senhoria, uma vez que me causa grande tristeza perceber o quanto a imagem do Brasil no exterior se desgastou ao longo dos últimos meses, diante das tragédias ambientais em curso na Amazônia e no Pantanal. Isso aqui é a contextualização, tá? Isso aqui é a contextualização. Show de bola. Aí a gente vem para o como eu falei para vocês, carta argumentativa não tem necessariamente uma tese nos mesmos moldes da dissertação e do artigo de opinião. Então vamos lá, qual é a demanda? Como cidadão respeitador e admirador do nosso patrimônio ambiental, olha a primeira pessoa mais uma vez aqui, ó, do singular, exijo que o Ministério do Meio Ambiente, sob vossa responsabilidade, mais uma vez aqui, ó, isso aqui é uma invocação do indivíduo, né? Do mal, que é o Ricardo Salles. É a invocação dele aqui, sob vossa responsabilidade, atue com rigidez para punir exemplarmente os agropecuaristas que, a título de expandir atividades econômicas importantes para o país, que são, de fato, a agricultura e a pecuária, cometem os mais variados crimes. Eu quero compartilhar com vocês aqui uma preocupação inicial, que foi a insistência, a repetição da partícula Q, tá? Ó, tenho aqui um Q, tenho aqui um outro Q, deixa eu ver, tenho esse outro Q aqui e tenho outro Q aqui. Alguém consegue identificar mais algum? Eu acho que chegamos nos quatro, né? É um parágrafo só para ter quatro Qs, eu acho que tem muito. Eu acho que poderia ser um pouco mais sintético nesse aspecto aqui. Ficou um parágrafo grande, observe, seis linhas e alguma coisinha, né? Mas vamos ver aqui, ó. É com grande preocupação que escrevo, uma vez que não tem como mudar, né? É com grande preocupação. Eu poderia até colocar assim: escrevo com grande preocupação para Vossa Senhoria, uma vez que me causa. Poderia ser assim também: com grande preocupação, escrevo para Vossa. Pronto, eu tiraria isso aqui, ó. Beleza? Deixa eu tirar aqui, tem um micrófono aí aberto aí, deixa eu ver quem é, do Francisco, pronto. É, então eu poderia tirar aqui, por exemplo, é com grande preocupação, vírgula, eu escrevo para a Vossa Senhoria, concordam? Com grande preocupação, vírgula, escrevo para a Vossa Senhoria,
uma vez que me causa grande... Poderia ser eu, então, substituir isso aqui por um pois também. Ó. É com grande preocupação que eu escrevo para a Vossa Senhoria, pois me causa grande tristeza. Então, tem essas duas soluções. Ou a gente modifica aqui no começo, com grande preocupação, vírgula, escrevo para a Vossa Senhoria, vírgula, uma vez que me causa, pronto. Ou então poderia manter o é com grande preocupação que escrevo para a Vossa Senhoria, vírgula, pois. Poderia ser isso aqui também. Pois me causa grande tristeza perceber o quanto a imagem do Brasil no exterior se desgastou ao longo dos últimos meses diante das tragédias. Deu para entender aí essa intervenção? Com isso, a gente limou um dos cases e já não temos o primeiro problema aqui. Vamos ver aqui. Como cidadão respeitador e admirador do nosso patrimônio ambiental, exijo que o Ministério do Meio Ambiente sobre você atue. Eu poderia dizer assim, exijo a ação do Ministério do Ambiente, mas poderia ser assim, ó, poderia ser assim, ó, ó, aqui, ó, como cidadão respeitador e admirador do nosso patrimônio ambiental, exijo do Ministério do Meio Ambiente, sob vossa responsabilidade, uma ação rígida para punir exemplarmente os agropecuaristas. Pronto. Resolveu. E se eu quisesse ainda ser mais casquinha aqui, os quais, a título de expandir, você percebe observar, ou percebe observar, diga aí que coisa linda, percebe observar. Vocês conseguem observar, minha gente, que o nosso, o que, ele pode ser substituído, e não necessariamente por outra palavra. Pode existir uma rearticulação para que ele seja limado, né? Para que ele seja limado, para que ele seja, para que não precise, né, da repetição dele. Olha da situação, olha só, olha a situação. O único que restou, esse aqui, ó. O único que. Olha quantos tinham antes aqui, ó. Ó. A gente tinha 4 Qs. Trocamos o primeiro por pois. Ó, voltando. Uma vez que substituímos por pois. Aí esse outro aqui. É com grande preocupação que escrevo. Aí não precisa se preocupar, mantivemos esse daqui. O outro, ó. Exijo que o Ministério do Meio Ambiente, sob vossa responsabilidade, atue. Se eu mudar, exijo do Ministério, exijo uma ação do Ministério, então não poderia ter esse verbo atuar dessa maneira. Então vamos lá. Ó, exijo do Ministério do Meio Ambiente, aí tive que fazer essa alteração aqui, ó, do Ministério do Meio Ambiente, uma ação rígida. Ó, uma ação rígida para punir exemplarmente os agropecuaristas e a última substituição, tirar o que, substituir por os quais. Beleza? Tranquilo, queridos? Show de bola aí? Eita, danado, deixa eu ver se eu botei... já fiz aqui o título já. Maravilha, maravilha. Minha gente, eu tô vendo aqui já que são 3h44 e eu achando isso todo tranquilinho, maior felicidade do mundo aqui, que a gente ia conseguir fazer essa carta toda. Deixa eu botar só uma coisinha aqui. Isso aqui é a demanda. Tá? Isso aqui é a demanda. Demanda, solicitação ou motivo. Tá? Gente, é o seguinte. Deixa eu botar aqui. Eu me comprometo para na próxima aula terminar com vocês aqui essa redação. Por isso, claro, não vou compartilhar com vocês agora, temos um parágrafo apenas, mas deu para sentir mais ou menos quais foram aí os desafios a ser trilhado numa carta argumentativa? Manter sempre o dialogismo, manter sempre a primeira pessoa, e aí quando surgem essas ocasiões de repetições, a gente vai fazendo as adaptações para que possa evitar que isso seja muito frequente, essas repetições, porque deixa a coisa um pouco feia, né? Tudo bem? Saúde, Luísa. Show de bola? Então, meus queridos, estamos fechando aqui, 3h45, a gente se vê na próxima semana, próxima segunda-feira, fechando esse texto com os 3 parágrafos que restam dessa carta argumentativa, e a gente já começa também com a revisão nossa das estratégias de introdução.
Show de bola? Valeu, professor. Oi, Luísa, diz. Oi? Você vai colocar a redação que é pra gente fazer essa... A redação. Sim, a redação dessa semana é essa que eu falei para vocês, que está aqui, ó. Deixa eu compartilhar para que vocês vejam. Está no módulo 2, é a que está com esse tema, gestão da água no Brasil. Está no módulo 2. Naquela página que a gente tem das atividades de redação, uhum. Sabe qual é? Ó, vou abrir aqui para tu ver. Espera aí, segura a onda aí. Tá abrindo. Pronto, chegou aqui. Deixa eu diminuir um pouco esse zoom, que tá muito. Deixa eu compartilhar com você aqui. Tá aqui. Pronto, ó, tá aqui ela. Gestão da água. Problematização, gestão da água, o papel do cidadão comum. Tá? Foi essa que você fez o caderno de textos. Isso, o caderno de textos tá para essa proposta aqui. Então, pode... Tá. Dá uma conferida no caderno e faz o texto a partir dessa proposta. O pseudônimo está aqui, Hidra Fontana. Show? Ok. Legal. Meus queridos, minhas queridas, beijão para vocês, viu? Fiquem bem. Boa semana para todo mundo. Tchauzinho. Tchau. Obrigada.